Oi, eu sou o Heitor, tenho 15 anos. Hoje é o dia que eu espero ansioso a semana toda. É dia de ensaiar com a minha banda. Sou o guitarrista da Blitzkrieg Bop, uma bandinha de garagem que tá só começando. Adoro tocar guitarra e compor no meu tempo livre. Como vocês podem ver, tô um pouquinho atrasado. Eu e minha banda já tocamos em alguns lugares por aí. Agora sim a banda vai pra frente. Vou virar um rockstar. Estúdio de música Abbey. E aí, pessoal, beleza? Desculpa o atraso, é que meu despertador não tocou e... Ué? Quem é esse cara aí? Heitor, você por aqui? Você não recebeu o e-mail? Que e-mail, Felipe? Do que você tá falando? Pô, Felipe, eu falei pra ligar. Esse lance de e-mail não rola, cara. Sabe o nosso novo empresário? Então, ele falou que você não combina com o resto da banda. Você não tem o look, sabe? Look? Que look? Isso aí? Então, ele disse que o único jeito de fazer sucesso é colocando o Justin no seu lugar. Ele é cool. Justin? É, mas olha o lado bom. Em troca, ele vai bancar a gravação do nosso primeiro CD. Quer dizer, quando eu digo nosso, é a banda, né? Porque você... você tá fora. Mas, Justin? Como assim? Vocês vão me trocar por esse... só porque ele é... Nossa, como ele é estiloso! Mas isso não é justo. Eu também posso usar umas calças vermelhas, umas camisas amarelas. Até mudo meu nome pra Heitor Bieber. Aí, foi mal, Heitor, mas não vai rolar, não. O empresário sabe das coisas. Ele acha que é importante que o guitarrista da banda seja um cara assim... assim. Vocês concordaram com isso? Agradecemos sua participação até aqui, Arthur. Ô, Arthur sou eu. Heitor, meu nome é Heitor. Sabe, Heitor, as suas orelhas, elas são muito grandes. Na hora do solo, elas desviam a atenção. Não é bom pra banda. Minhas orelhas não são tão grandes assim. São? Lamento, mas você não nasceu pra indústria musical, Haroldo. É, Heitor! E posso não ter esse estilo todo que vocês querem? Mas o lance é rock, é atitude. Nada a ver esse... Justin. Eu não sou cool bastante. E desde quando o mais importante é a aparência? E o som? Não importa mais? E a música? Será que minhas orelhas são tão grandes assim? Obrigado. Que os deuses do rock te mandem muita luz. Ah, e belas garotas também. Acho muito cedo pra desistir. Só porque eu fui chutado de uma banda, eu vou procurar outra banda. E mostrar pro mundo que o que importa é a música, o sentimento, o feeling. Hey, boy. Cuidado com o buraco. Que buraco? Boa sorte, boy. Ai, vamos do começo de novo. Um, dois, três, quatro. Bob, você esqueceu a primeira virada. Ah, desculpa. Acho que eu tô com fome. A gente pode parar pra um lanchinho? Mas você acabou de comer. Olha, Bob, por que você não tenta tocar assim, hein, ó? Quando você ouvir essa nota, você conta mais quatro tempos. E aí você... Oi, meu nome é Layla e essa é a minha banda, os Under Underground. Eu toco teclado e canto. Aquele é o Bob, ele é o baterista da banda. Esse outro aí é o Ludwig, mas a gente chama ele de Lud. Ele é um ano mais velho que nós e sabe muito de música. Eu me divirto muito com esses dois. Ah!
Talvez os deuses do rock possam nos ajudar. Você tá brincando, né? Oh, silêncio, silêncio, parou, ó. Vocês estão ouvindo? Eles estão nos mandando um sinal. Eu não tô ouvindo nada. Deve ser o barulho da minha barriga roncando. Droga, a nossa apresentação é nesse sábado. Onde a gente vai achar um guitarrista até lá? Ah, só se caiu do céu. Vocês realmente não estão ouvindo esse barulho? Olha, eu tô ouvindo. Nossa, minha barriga nunca fez um som tão engraçado. Não é só barriga, Bob, silêncio. É, acho que parou. Olá, rapaz. Foram os deuses do rock que te enviaram? Ah, você fala! Aí, ó. Ele tá acordando. Parem vocês dois! E você fica quieto, senão eu te jogo o teclado de novo! Quem são vocês? Onde é que eu tô? O que aconteceu com a pele de vocês? Quieto, escuta aqui. Somos nós que fazemos as perguntas. Quem é você? O que você tá fazendo aqui? E por que você tem essa pele desbotada? É isso aí! O que é você? Ei, eu perguntei primeiro. Gil! Você tá preso! Eu mando aqui! O meu nome é Heitor. Eu caí num buraco e vim parar aqui. Por favor, não me machuquem. Eu só quero ir embora. Você é um alienígena? Não. Foram os deuses do rock que te enviaram? Não. Você vai comer nossos cérebros? Claro que não, né? Pois nós vamos comer o seu. É brincadeira. O meu nome é Lud. Essa aqui é a Lud. Lud, não! A gente precisa saber mais sobre esse ET ou sei lá o quê. O que você é? Bom, até onde eu sei, sou um humano. Humano! O que é humano? Mas se não foram os deuses do rock que te enviaram, por que você tem uma guitarra? Hoje era dia de ensaio com a minha banda. Peraí, você toca? Você tem uma banda? Eu tinha, mas fui expulso, porque minhas orelhas são grandes demais. Um guitarrista que caiu do céu. Reunião! Gente, eu acho que é o fim dos nossos problemas. Peraí. Laila, você não tá pensando em... Claro, ele pode ser o nosso novo guitarrista. Ei, humano, você vai tocar uma música e se você não for realmente um guitarrista, meus amigos aqui vão devorar o seu cérebro. Bom, essa música eu que compus. Quando você está perdido e não tem pra onde ir, teu futuro está escondido, você pensa em desistir. Se de repente o chão desaba bem debaixo de você, e parece que o mundo acaba e você não tem pra onde correr, nesse momento fique atento, tente ouvir a voz do vento. Cada sinal que você perceber, pois tudo pode acontecer. Nesse momento, fique esperto. A resposta sempre está por perto. Deixe-se surpreender, pois tudo pode acontecer. Bela música, bro! Nossa, até arrepiou os pelos do meu nariz. Valeu. Muito bem, humano. A gente vai confiar em você. Eu sou a Laila, dona dessa garagem e líder da banda. Esse é o Lud e aquele é o Bob. Seja bem-vindo. Somos os Underground. Peraí, onde é que eu vim parar? Ih, bro, relaxa. Curte o momento. Depois a gente te conta tudo o que você quiser saber. A gente vai tocar outra música agora. Heitor, se... E foi assim que eu entrei pros Undergrounds. Mal sabia as aventuras que me esperavam pela frente. E isso é só o começo. Debaixo da terra, um outro mundo. Foi lá que encontrei um lugar pra mim. Difícil acreditar, sem palavras pra contar. Mas no fundo, bem no fundo, nem é tão estranho assim. Às vezes a gente tem que cair pra poder levar.
até pode.